Oi gente, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Começamos com o pé direito, com o recebido da Yunus. Eles me mandaram um teclado X75 Pro na cor rosa. Ele conecta por Bluetooth, sem o cabo e também com o cabo, com aquele adaptadorzinho USB. Me mandaram também o B303 na cor branca, que só tem conexão Bluetooth para você usar computador, tablet e notebook. Ele é recarregável, então você não precisa se preocupar com pilha. Os dois são ótimos. Agora sim. Oi, gente, como é que vocês estão? Pra quem não me conhece, meu nome é Helena, eu faço faculdade de biomedicina e eu já tô no sexto período. E aqui no meu canal eu vou dar dicas pra vocês, mostrar um pouquinho mais da minha rotina. E no vídeo de hoje eu vou mostrar justamente isso pra vocês. Eu acumulei algumas coisinhas desde a semana passada, então eu quis acumular e gravar pra vocês. Pra quem caiu de paraquedas aqui no canal, provavelmente não sabe, mas eu faço estágio duas vezes na semana e é um estágio obrigatório dentro da faculdade. Eu acabei deixando acumular as matérias de estética e também desse estágio, porque acabou que o conteúdo que ela deu era muito extenso e não dava pra gente fazer tudo de uma vezada só. Então a gente dividiu em duas semanas, então eu fiquei meio que enrolando pra escrever, né, sobre essa aula. E como eu tenho que entregar relatório obrigatório também dos meus estágios, eu tava com isso acumulado. A primeira coisa que eu faço quando eu tô com alguma coisa acumulada é escrever o que eu preciso desacumular em um papel. No início do vídeo eu peguei o meu bloco to do e coloquei ali, né, o que precisava ser feito. Inclusive, faltou eu colocar o relatório, eu não consegui fazer o relatório nesses dias, porque eu tô numa correria absurda com a faculdade, já tô escrevendo meu TCC, então admito que tá muito corrido, mas sempre que eu posso eu tô desacumulando e tentando não deixar ficar aquela bola de neve, né, porque quanto mais a gente acumula, maior a bola de neve fica. Então, se você tá com alguma coisa acumulada aí, já aproveita e já pega pra desacumular enquanto você tá assistindo esse vídeo, porque eu vou dar diquinhas pra te ajudar nesse momento, que eu sei que é um saco passar por isso. E como a gente é estudante, a gente sempre acaba acumulando uma coisinha ou outra, então eu tô aqui pra te ajudar. Eu sempre defino por ordem de prioridade. Então, como eu sempre tenho aula de estética no início da minha semana, eu começo sempre desacumulando pela ordem, né, das aulas. Então, eu comecei desacumulando estética para não ter risco de chegar no dia da aula e eu ainda não ter tido tempo de dar uma revisada, estudada, passada limpo o conteúdo que ela passou na semana anterior. Fora que fazer isso, né, revisar depois da aula me ajuda muito a aprender, a fixar o conteúdo. Então, eu não consigo ficar sem fazer essa parte do estudo. Aproveitando esse momento para falar que se você ainda não me segue lá no Instagram e nas outras redes sociais, vai seguir e também se inscreve aqui no canal. Nas outras redes sociais eu posto todos os dias, então com certeza vocês vão gostar do conteúdo e vai agregar na rotina de estudante de vocês. Eu não sei o motivo, mas eu tô achando o meu caderno de estética muito feinho. Eu não sei se é porque eu tenho que ficar desenhando muito, colocando muitas formas nele, e aí acaba que a poluição visual fica maior, né, do que eu tô acostumada, mas eu tô tentando arrumar um jeito, né, de conseguir anotar tudo de uma forma que fique clara, coesa, que dê para entender, mas que não deixe também o meu caderno muito poluído. Nesses dias que eu gravei, eu não sei porquê, mas eu não tava conseguindo me concentrar direito também. Eu não tô conseguindo descansar direito,
Então, acho que pode ser por causa disso. Então, se você tá se sentindo assim também, não consegue focar direito, não consegue prestar atenção, tenta descansar um pouquinho mais e depois você vem aqui nos comentários me contar se funcionou ou não. Sempre que eu tô me sentindo cansada, que eu não tô conseguindo focar, eu acendo uma vela aromática, né? Vocês podem ver aí que já tava acesa. Faço uma bebida bem gostosa, que nesse dia foi matcha, né? Já tinha feito no início também, porque eu tava assim a semana toda, gente. Tava me sentindo muito cansada, não tava conseguindo focar. Então, como eu sabia que eu ia ter essa dificuldade, eu preparei tudo pra deixar meu cantinho o melhor possível, evitar as distrações e também pra que eu possa, né, prestar atenção no meu estudo. E outra dica que eu posso dar para vocês também é evitar o uso do celular ou do tablet nos estudos. Eu sei que muita gente usa isso para estudar, né? Mas caso seja distraindo você, tem várias formas de você impedir que tenha acesso à internet. Tipo assim, você pode printar o conteúdo e colocar na galeria para não ter acesso à internet, daí o celular não vai ficar vibrando, né? Tirando sua atenção ali. Você pode colocar um aplicativo para bloquear também os aplicativos que você não pode usar enquanto estuda. Tem várias formas bem legais de você usar o celular no estudo sem que ele te atrapalhe. E eu sempre tive a ideologia que o celular é uma coisa para facilitar o nosso dia a dia. E hoje em dia ele se tornou um empecilho enorme pra gente que é estudante, porque qualquer coisinha a gente já deixa o estudo de lado pra ficar no celular por conta do vício. Eu também não posso falar muito, porque eu sempre fui assim. O meu celular vibra, eu já tô super curiosa pra saber o que que é, se é algum comentário ou algum de vocês me chamando na DM. E pra conseguir mudar isso, não foi fácil não, tá, gente? Eu tive que trabalhar muito meu autocontrole, às vezes tirar o celular mesmo, né, de perto de mim, colocar ele lá em cima da minha cama, onde eu não tenho contato, né, não vou escutar ele vibrando. E isso, vou admitir pra vocês que, assim, impulsionou muito os meus estudos. Dia 2 estudando, já comecei o dia lendo meu jornal, vou deixar o link aí na descrição pra vocês, porque ele é gratuito e ele aborda as coisas de uma forma super leve. Eu escolhi pegar o sábado pra estudar a parte do estágio, porque o conteúdo não era uma coisa muito simples, muito fácil, né? E eu demorei bastante tempo, eu demorei umas 3 aulas, eu acho, pra pegar o ritmo desse conteúdo. No estágio, a gente basicamente fica fazendo as práticas como se a gente estivesse num laboratório mesmo, né, de rotina. E era uma contagem de células vermelhas, né? Então, tem uma regrinha que a gente segue, né, um método. E eu demorei muito tempo pra conseguir entender o porquê desse método e como ele realmente funcionava. Eu não sei se vocês também são assim, mas pra mim, saber não basta. Eu tenho que entender o porquê com razões claras, senão não vai funcionar pra mim. Eu preciso saber o que que tá acontecendo ali e o porquê de ser daquele jeito. Eu também entendo muito melhor por esqueminhas, então eu sempre tento desenhar um pouquinho no meu caderno, principalmente nessa área do estágio, porque como é uma coisa mais prática, não é uma coisa teórica, acaba que não tem muito o que revisar, né? Você tem que ali confiar na sua memória. E para escrever isso, né, colocar em palavras é um pouquinho complicado também, então eu prefiro fazer um esquema, assim, desenhar. Fica meio feio? Fica, mas é muito melhor para entender desse jeito. E vocês sempre também me perguntam como é que eu consigo estudar mesmo naqueles dias onde eu não tô motivada. E é basicamente assim que eu faço, gente, na força da vontade e na marra, porque vamos admitir que é raro às vezes que a gente realmente quer sentar e estudar porque a gente está com vontade. A gente geralmente estuda porque precisa. Claro que gostar de estudar ajuda muito, né, porque a gente se sente motivado,
Porém, quando isso não acontece, é necessário a força do hábito para a gente conseguir mexer ali, né, e iniciar realmente uma rotina de estudos e criar um hábito. O vídeo foi esse, gente. Espero que vocês tenham gostado e vejo vocês semana que vem. Um beijo!